Olá, meus queridos, tudo certinho com vocês? Pessoal, me chamo Vantuir aí do canal Cultivan, semeando fartura, sejam bem-vindos, tá, queridos? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aí como plantar alface aí. Vai ser um processo completo aí, desde o começo, do meio e do fim. Nós vamos colher aí uns dois pés de alface aí que está no ponto aí para ser colhido, beleza? Então, se você gosta aí de alface e já tentou fazer aí mudas e não consegue, assista esse vídeo aí até o final, beleza? E não se preocupe com mais nada. Compartilhar, não se preocupe aí com like, com nada disso. Eu só peço para vocês assistirem até o final. E aí no final, se vocês gostarem, aí vocês fazem essas coisas aí, beleza? Vamos nessa? Bom, pessoal, é o seguinte. Nós vamos fazer aqui o seguinte. Para você plantar aí, pessoal, alface e ter aí, olha só, pés de alface aí lindos e maravilhosos aí na sua casa. Você que tem pouco espaço, como eu também, tá, pessoal? Já falei aí em alguns vídeos aí que eu também não tenho espaço para plantar aqui em casa, espaço de terra aí de chão. Então a minha horta é bem improvisada, é em vasos, é em caixas, é em garrafas PETs, mas mesmo assim eu consigo essa maravilha, olha só. Eu consigo ter um pouco de alimento aí livre de qualquer tipo de agrotóxico, beleza? Então é o seguinte, pessoal, para você plantar alface, você vai precisar aí de três componentes necessários aí para fazer o seu substrato. Você pode comprar o substrato ou você pode preparar. E para você preparar é simples, tá, pessoal? Tem aqui terra, qualquer terra que vocês tiverem aí, tá? No meu caso aqui é uma terra adubada, mas pode ser qualquer tipo de terra, tá, pessoal? Desde que não tenha pedras, tá? Vocês vão precisar aí de areia, areia de construção. E vocês vão precisar aí de humus de minhoca. Esse aqui, tá, pessoal? Olha só. Humus de minhoca é um dos adubos aí super importantes aí, riquíssimo, todos os nutrientes necessários para o desenvolvimento aí das hortaliças, dos legumes, certo? E aí você vai fazer o seguinte: vai misturar, olha só. Vamos misturar aí, olha só, para preparar aí o nosso substrato. Olha só. Vamos preparar, vamos misturar aí bem legalzinho. Mexer com a mão mesmo, tá, pessoal? Porque fica mais uniforme aí, fica mais misturadinho. Olha só. Mexido aí, tá, pessoal? O nosso substrato preparando aqui agora. Vocês vão precisar aí de copinhos descartáveis, tá? Pode ser aí de 150 ml, de 200 ml. Esse meu aqui é de 100 ml, tá, pessoal? Eu não indico vocês fazerem aí num copinho menor que esse. E aí vocês vão fazer o seguinte, ó. Vão encher aí, ó. Só mexer aqui um pouquinho mais. Pronto. Beleza. Vocês vão encher aí, ó. Encher aí o seu copinho, tá? Vamos preparar aqui dois copinhos, tá, pessoal? Olha só. Mais um copinho. Pronto. Beleza, né? E aí aqui é o seguinte, pessoal, nós temos aqui as sementes de alface. Para você que não sabe como é alface, olha só, as sementes são bem pequenas. Vocês vão colocar aí algumas sementes, olha só. Vão colocar aí algumas sementes no copinho, tá? Não importa 5, 6, não importa, tá, pessoal? Porque depois que germinarem, a gente vai estar fazendo o raleio. Feito isso, vocês vão cobrir aí, ó, as suas sementes, certo? Vamos cobrir aí, olha só. Pronto, certinho. E vão agora molhar. Assim que vocês plantarem, já joga uma aguinha, tá, pessoal? Olha só. Pronto. Bom, agora é o seguinte, pessoal. Essas suas sementes, elas vão germinar aí de 7 até 10 dias aí, elas vão germinar. Certo? Algumas aí elas acabam até germinando mais rápido aí, em torno de 5 dias aí, a partir dos 5 dias já começa a germinar, mas o garantido aí de 7 a 10 dias aí essas sementes já vão germinar. Assim que germinar, vocês vão esperar aí mais uns 5 dias e vão começar a fazer o raleio. O raleio nada mais é que o desbaste, tá, pessoal? Vocês vão tirar aquelas mudinhas que estão mais fracas e vão deixar aí apenas uma por copinho, tá? Apenas uma por copinho. Vocês vão
tirar as demais e aquela que tiver mais forte você vai deixar no copinho, certo? Porque em cada copinho desse aqui só vai ficar aí uma mudinha, certo? E aí vocês vão colocar aí, pessoal, num lugar onde bata sol, porém não naquele sol que queima a sua planta aí. Deixe num lugar aí que bata sol, mas não o dia todo, tá? Então controle aí o sol, tá? O sol ele é super importante aí pro desenvolvimento aí, tanto para germinar como para desenvolver as mudas, mas não vai deixar aí naquele sol tão quente, tá? Se for possível aí deixar aí debaixo de uma cobertura, onde bata aquele sol um pouco mais rápido, mas claridade aí super importante, tá? Elas vão germinar fácil e depois que germinar você coloca num lugar onde bate sol, porém não que fique o dia todo, né? Que esse sol tá bem quente mesmo, né, pessoal? Bom, e aí, pessoal, vocês vão ter mudinhas legais. Olha só, essa aqui são mudinhas aí de alface roxa, né? Essas que nós plantamos aqui agora é alface crespa, tá, pessoal? Até deixei aqui o envelopinho, ó. Envelopinho aqui, né? Mas pode ser aí o alface da sua preferência, beleza? Pode ser lisa, crespa, qualquer uma. E aí vocês vão ter essa maravilha aqui, pessoal, olha só, cerca de mais ou menos 45 dias, vocês vão ter aí pé de alface lindos e maravilhosos e orgânicos, certo? Como eu falei que nós vamos colher esses pés de alface, vamos colher agora, tá, pessoal? Para mostrar para vocês aí que maravilha que é. Olha só o tamanho desse pé de alface. Vou colocar a faca aqui embaixo. Pronto, um já foi. Olha só, pessoal, que lindo. Olha só, orgânico, tá, pessoal? Deixar aqui. O pote é até pequeno, tá, pessoal? Não vai nem caber o outro, mas não tem problema. E aqui o outro. Opa! Olha só, pessoal, que lindo. Olha só. Show, não é? Olha só, dois pés de alface lisa. Maravilhoso, colhido aqui na minha pequena horta aqui em casa, certo? Mas eu tenho mais, tá, pessoal? Olha só, para vocês verem aí que não é mentira. Então, a gente consegue sim ter alface mesmo em pouco espaço, beleza? Bom, meus queridos, eu espero aí que vocês gostaram do vídeo de hoje. Como plantar aí alface e ter esse resultado aqui, ó, lindo, maravilhoso aí. Se gostou aí, tá, pessoal? Manda aquele seu like. O seu like é super importante pra gente. Compartilha esse vídeo aí, pessoal. E se esse tipo de vídeo, de conteúdo aí, é legal pra vocês, se inscreva aí no nosso canal, certo? E me siga aí também, pessoal, no Instagram, Vantuir José Silva aí. Me siga no Instagram aí, que a gente posta bastante coisa, bastante fotos aí. E venha fazer parte aí deste mundo verde, deste mundo maravilhoso aí, que são das hortas domésticas aí, pra gente que não tem muito espaço, mas quando a gente gosta, a gente quer, a gente consegue, beleza, meus queridos? Deus abençoe a cada um de vocês, um forte abraço aí, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo.